Bem-vindos, nerdinhos e todos fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, para trazer para vocês... Acho que foi o primeiro aspecto do jogo que me desagradou muito, né? Do COD Vanguard. Eu, como já falei para vocês em outros vídeos, peguei aí, no primeiro dia, a nossa primeira camuflagem dourada na STG 44. E nós temos um probleminha muito grande em relação às camuflagens, que não sei se eles vão mudar, não sei se eles vão... Cara, isso aqui tem uma ilusão de ótica que eu não sei se vocês percebem. A gente fica olhando aí essas faixas do atômico, né? Da camuflagem atômica. E quando a gente muda pro diamante, a sensação que o olho fica é que essas faixas continuam por uns segundinhos. Estranho, né? Daqui muda instantâneo, tá vendo? Aqui é meio que... Que bruxaria é essa? Bom, mas o que eu queria dizer é o seguinte. Nós temos desafios aqui específicos para cada arma. Que é, por exemplo, fazer baixas com cano Krausnik, carregadores de 30 projéteis Gorenko e coronha VDD-27, tá? Não tem problema, você vai e equipa sua arma e faz. Apesar de ser chato, é meio que o jogo te dá um loadout muitas vezes bem podre pra você acertar não sei quantos headshots. Até aí, ok. Difícil, muitas vezes? Não é difícil, pode ser um pouco demorado, mas é factível. É um pouco frustrante, porque você está acostumado com a arma que você setou, que você testou do seu jeito, que você sabe que funciona, e aí você tem que jogar com outra, que não tem tanto poder de parada, que não tem tanto controle de recuo, coisas desse tipo. Agora, essa aqui, ó, baixas a queima-roupa. No Modern Warfare 2019, o baixas à distância muitas vezes pegava a gente. A questão de destruir killstreaks muitas vezes pegava a gente. Esse baixas a queima-roupa, galera, é um negócio que é muito, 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 muito frustrante. O baixas a queima-roupa, você tem que estar literalmente grudado no seu alvo. Se você tiver a um passo de distância, é como se você estivesse ali no range do melee, do corpo a corpo. Só que você não vai bater corpo a corpo. Você vai chegar e você vai começar a atirar a partir daquele momento. Então é mais difícil do que se você estivesse pegando as baixas corpo a corpo com uma faquinha ou com coronhada. Entendeu? Pra piorar a situação, esse jogo é um jogo que te revela com muita facilidade, que praticamente no multiplayer todo mundo fica spotado no mapa o tempo inteiro. Você tem o seu avião espião, o seu Vant, né, as suas séries de baixa que revelam os adversários. Você tem o seu kit aqui, melhoria de campo, como por exemplo, tem um inibidor que tira o mapa, mas tem, por exemplo, o... Cadê? O comunicação revela movimento de inimigos próximos no mapa. Então, meio que não importa se você tá com silenciador, se você tá silenciado e tal, você põe esse dispositivo, se tá revelado no mapa, em uma área. É uma área considerável, uma área legal. Então, se você tiver sem silenciador, você é revelado também pelas características aí do seu kit, né? O radar, por exemplo, ó, toda vez que alguém atira sem silenciador, ele aparece no minimapa, ou repasse de informações, enfim, você tem suas maneiras, então você fica spotado. É difícil surpreender os oponentes, é difícil grudar nos oponentes num jogo de tiro, sobretudo no multiplayer, que te spota o tempo inteiro e que tem um TTK bem baixo. Então foi bastante frustrante fazer 100 kills a queima-roupa com o fuzil. Agora, os snipers precisam de 100 baixas a queima-roupa. É um desafio, mas é um desafio que broxou a minha vontade de dourar as armas, velho. E de fazer a camuflagem atômica. Porque eu não quero ficar jogando um mapa de multiplayer com um sniper, camperando um cornerzinho, esperando alguém vir pra tentar bater de frente comigo, pra eu tentar um no-scope ou um quick-scope pra fazer uma baixa queima-roupa com um sniper. Ou com um fuzil de precisão, um rifle de atirador. Não faz o mínimo sentido. Tem um desafio da bazuca, que é pegar 100 vezes triple kill com a bazuca. Entendeu? Tem um outro desafio de sniper que são 5 tiros, 5 abates sem morrer, né? O sanguinário, 100 vezes no multiplayer. 5 de killstreak com sniper, vocês sabem o tanto que é rápido o multiplayer, 100 vezes. Então eu acho que são desafios frustrantes, são desafios que não estimulam, são desafios que te botam pra baixo, que te frustram mesmo, que te desanimam. Comecei a adorar as armas quando eu fui trocar de classe. Ah, fiz a STG, vou fazer uma... A SMG, as SMGs ok. Mas os desafios são todos iguais, praticamente, pra todas as armas, né? E tem desafios que simplesmente não se encaixam. Você pegar uma arma de super longa distância como sniper e pedir baixa queima-roupa pra mim, não faz o mínimo sentido. E isso vai desanimar a galera, como eu estou desanimado. O que eu vou fazer a partir de agora é... Eu vou jogar com todas as armas, chegar no nível 70 com todas elas, liberar todas as... o armeiro, né? Todos os acessórios, testar todos os acessórios,
ver as possibilidades de cada arma, quais são gostosas, quais não são, quais se adaptam melhor pro Warzone e quais não se adaptam, pra gente ter uma base quando vier aí o mapa novo dia 3 de dezembro, pra eu trazer todas as informações fresquinhas pra vocês, todas as análises, mas liberar todas as camuflagens, infelizmente eu vou chutar esse balde aí, porque simplesmente não é divertido, beleza? Eu acho que a camuflagem tem que ser desafiador, mas tem que ser divertido. Sei lá, velho, faz o cara com o sniper da Quickscope, entendeu? Pegar, sei lá, 50 kills de Quickscope, entendeu? Com menos de um segundo depois de puxar a mira, alguma coisa assim. Faz sentido pra sniper. Ou meio segundo depois de puxar a mira. Agora, pô, você pegar um sniper e querer que você cola na bunda do oponente pra dar um no-scope, pra tentar matar ele. E outra, nem todos os snipers matam com um tiro, tá? Nem todos os snipers. Tem sniper que só mata com um tiro no peito e na cabeça. Então imagina, você tem todo o trabalho de correr o mapa inteiro, tentando surpreender o oponente. Você chega, tipo, nas costas dele, solta um no-scope, o hipfire do sniper é desse tamanho, assim. E pega o tiro no braço. Enquanto você tá fazendo lá um mecanismo pra dar o segundo tiro, o cara te mata. Não dá. Não dá. Então, até o momento, o único aspecto negativo é a maneira como são desbloqueadas as camuflagens. Eu não sei se isso vai ser mudado. Não me lembro de nenhum jogo de COD que mudou os desafios depois do lançamento. Mas do jeito que tá, é desanimador. Do jeito que tá, é realmente desanimador. Vai ter pouquíssima gente desbloqueando camuflagem. Talvez só desbloqueie camuflagem realmente pros fuzis, né? Pros rifles de assalto e pra submetralhadora, pras metralhadoras leves. E aí as bazucas, os snipers fiquem de lado porque os desafios estão bem absurdos, tá? Espero que vocês tenham gostado. Deixe nos comentários aí o que vocês acharam. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em trovo.live/jogacomoogro. Um beijo do ogro. Nosso conteúdo diferente. We'll be right back.